Tá se achando demais pra ficar comigo? Você não quer alguém te dê valor, né? Quer saber? Cansei. Fala sério. Você tem um jeito diferente, sabe quanto é observada. Tem estilo sexy envolvente, fica aí tirando onda, carinha de safado. De longe só observando, desejando seu olhar no meu. Mas olha que otário, eu me enganei. Ela dá bola pra todo mundo e acaba sem ninguém. Ela só quer um cara pra bancar sua vida, patricinha, sem ser a titular. Mas um conselho eu tenho pra você: essa vida um dia acaba, você vai perder. Ah, fala sério, não é pra tanto não. Tá se achando importante, tá perdendo a noção. Ah, fala sério, quando você vai mudar? Hoje o mundo tá girando e a sua hora vai passar. Poderia ser diferente, ter alguém que fosse só seu. Esperar ao fim do dia com amor, com alegria, sincero. Esse alguém podia ser eu, mas você não se dá valor. Passa a dar de mão em mão sem ter ninguém. Quer saber que otário, eu me enganei. Bonitinha, safadinha, igual você tem mais de 100. Ela só quer um cara pra bancar sua vida, patricinha, sem ser a titular. Mas um conselho eu tenho pra você: essa vida um dia acaba, você vai perder. Ah, fala sério, não é pra tanto não. Tá se achando importante, tá perdendo a noção. Ah, fala sério, quando você vai mudar? Pois o mundo tá girando e a sua hora vai passar. Todo amor que sonho poderia te dar. Mas o que você quer, o cartão dele dá. Parcela seu amor em 12 vezes pra pagar. Ah, fala sério, não é pra tanto não. Tá se achando importante, tá perdendo a noção. Ah, fala sério, quando você vai mudar? Pois o mundo tá girando e a sua hora vai passar. Ah, fala sério, não é pra tanto não. Tá se achando importante, tá perdendo a noção. Ah, fala sério, quando você vai mudar? Pois o mundo tá girando e a sua hora vai passar. Tudo bem se não quiser ficar, certamente vou achar alguém. Verdadeiro pobre na vida é aquele que não tem ninguém. Mas é Deus faz pra você, hora ou outra vai alcançar. Se der certo, você acaba rica e sozinha. Rodrigo Dias, 2011, Leon. Dessa vez é pra ficar.